princípio era o Verbo, simples e puro. Eu vou, tu vais, ele vai. Depois era o Verbo no pretérito imperfeito. Eu ia, tu ias, ele ia. Silêncio! Cala a boca! Cala a boca! Depois, no futuro do presente do indicativo. Eu irei, tu irás, ele irá. Cala a boca! Silêncio! Irias eu? Ireis ele, vai estar indo ao seu lado! Que luz é essa que aflige os meus olhos? É a luz divina que ilumina-te as tuas veredas, pois o pai precisa-lhe de ti. Dizes o pai? Sim, o pai. Mas já não basta cuidar das ovelhas que passem? Não, existem-se ovelhas mais sedentas de alimento do que estas que tu cuida-vos. Trago-me aqui comigo um recado de Jeová. Leilo-eilo-lhe. Espia. Sim. Vá à terra de Godá. Godá. E liberte aquele meu povo, pois a besta a muito enfrenta o leão de Judá. Judá. E os antepassados de David. Davi. Já não podem com a imundice. Imundice? Pode ser. Ah. Pode ser. Faz sentido, faz sentido. Já não podem com isso que você falou? Dos quadrupedes de pata partida que não ruminam. Abre paredes. Sai o anjo. Sai o anjo. Micalateia, irmã minha! Oh, minha doce e pura irmã Micalateia, cá estou! Cá estou, mas logo devo partir. Oh, partir para onde? Ó, irmã no teu, irmão meu! Vou para Godá. Um anjo, um estranho anjo me surgiu e me disse muitas verdades, Micalateia! Oh, não, não deves partir! Devo! Como ficará nossa pobre mãe, Oloneia? O que farei para sustentar nossos 87 irmãos? Como tu sabes, são tuas ovelhas que trazem o nosso sustento e o sustento teu, irmã Noteu. Silêncio! Bem sei, mas não há o que temer, medo. Está prenha novamente. Não há o que temer, minha doce irmã. O pai é de prover esta casa. Está bem, tu és dono do destino teu. Sou. Mas se vais partir, deixa-me ajudar-te com tua bagagem. Qualquer bagagem? Não, não precisa, amiga. Precisa. Não precisa. Aqui está um mexidão que a nossa pobre mãe, Oloneia, preparou para ti. Obrigado. Ah, isso aqui que tu vais precisar depois do mexidão. Tá. Aqui... filtro solar número 15 que protege tanto os raios UVB quanto VA. Aplique-se a cada 2 horas, os suores ou dadades. E lembra do estresse por causa de ação solar mesmo em dias nublados ou no mormaço. Agora que ela avisa. Ah, isso aqui se tu fores para o México, ó. Ah, o Xande! Xande! Ah, Xande!
Alexandre! Irmã Noteu, a tua pomadinha aqui, não esqueças. Eu não preciso mais! Precisa sim! Ontem mesmo tu estavas lá, sentado na bacia, chorando, reclamando dessa flor de couro que brota dos meios teus. Eu já estou melhor. E aqui, a economia das últimas 7 gerações de nossa família. Me calateia, não precisava. Precisava sim. Quanto tem aqui? 9 moedas. Porra! Oh, não reclames, irmã Noteu. E se vais partir, adeus! Que Jeová ilumine os caminhos teus. Que os ventos do norte tragam bons presságios. Que os ventos do sul não joguem areia nos olhos teus. Vai em paz, irmã Noteu. Se fores para Capão Redondo, evites a marginal. Caralho, como fala? Aí, irmã Noteu, irmã Noteu. Se lembrares, traze-me um iPod, lilás. De Capão Redondo? Ô, Tutu! Uma longa jornada e apenas 9 moedas. Se ao menos eu tivesse um empréstimo... Dissesse empréstimo! Sim, eu falei algo sobre empréstimo. Ótimo, como te chamas? Sou irmã Noteu, da Pentescopeia. Sou filho de Oloneia, irmão de Micalateia. Micalateia? Sim, Micalateia. Pois bem, estás com sorte, irmã Noteu. Sou tributos, o banqueiro. E minha instituição tem ótimos planos de financiamento. Um deles certamente servirá como uma luva para ti. Ótimo. Quanto tens? 9 moedas. Uhum. Deixa eu ver essa micharia aí. Será? Tô falando das moedas. Ah, sim, claro. Aqui estão. Ai, que maravilha. Bem, como você deve saber, uma pequena taxação de 12% sobre o capital diferido relativo ao débito posterior acumulado nos últimos 12 meses, reajustável e indexada pelo IQQ. IQQ? Sim, o índice que eu quiser. Ah. A partir daí, ficamos com 7,4 moedas, das quais vamos retirar 2 moedas como uma forma de contribuição na amortização da dívida dos colonos rurais. Me perdoe, mas se a dívida dos colonos rurais... Mas faz parte do império, mano, eu tenho que colaborar, tá, meu tá, querido. Tá, tá, tá. Pois bem, depois desta ágil subtração, ficamos com 3 moedas. Não, não, vamos... algo de muito errado, perceba. Tínhamos 7,4 moedas, tiraste 2, ficamos com 5,4. Lamento, irmão teu, mas deu pau no Excel. Ah. Foi mal. O HD tá muito cheio, você sabe como é que é. Mas não te preocupes, não te preocupes, que essas 3 moedas restantes vão para um fundo de renda fixa que vai render uma beleza e você vai poder resgatar com total liquidez daqui a 72 anos. 72 anos? Sim, a fabulosa poupança do bisneto. Parabéns, fizesse um excelente negócio. Eu não pretendia. Antes que eu me esqueça, tem fiador? Ah, fiador eu não tenho. Conforme eu supunha. Em função disso, vou ter que ficar com esses teus pertences aqui como todos? Uma forma de garantia desse empréstimo. O Xande, acabar se contrair. Parabéns, irmão teu. És um homem de visão, desejo-te uma boa jornada. Vá com Jeová e lembra-te. Tu, cliente, és o nosso maior patrimônio. Ó. Ah. Toma, bobo! Uma longa jornada e nenhuma moeda! Que diabo! Chamaste-me! Quem és tu? Chamou, eu tô aqui! Quem és tu? Responda! Digamos que sou um amigo que acompanha teu calvário, irmão Noteu. Que amigo? Que amigo? Se não ceiei em tua mesa, nem descansei em tua alcova! Irmão Noteu, amizades não se fazem por interesses passados. Mas sim, por cuidados futuros, irmão Noteu. Desapareça! Vi que tinha sede de vinho e fome de pão. Estou aqui para saciar teus desejos. Ah, agora compreendo. És um amigo que auxilia os cansados do deserto. De certa forma. Bebe. Bebe deste vinho feito de belas uvas, velho. Belas uvas? Belas uvas. E de que parreira foram colhidas? Tá mais frondosa. Agora bebe. Bebe. Ó, gotoso. Ó, que gotoso. Obrigado, eu estava precisando. Agora come. Come deste pão feito por um belo higiênico padeiro. Come, come. Coisa rara hoje em dia. Obrigado. Come. Peraí, peraí. Que foi? Esqueci um negócio. Não é meu? Não, é procedimento. O senhor me deu? É padrão, peraí. Lari, larai. Pronto? Pronto. Obrigado. Tá aí. Pode falar pra todo mundo como é o pau que o diabo amassou. És o diabo! Descobri o Brasil. Descobri o Brasil. Desapareça! Tinhoso! Adoro esse apelido. Pé preto! Esse nem tanto. Dissimulado! As garotas me chamam assim. Corintiano! Ah!
Tudo tem limite! Peraí. Tem corintiano aqui hoje, é? Isso aqui é o Citibank Hall, não é nossa Caixa Hall, não. Erra, teu! Bebeste do meu vinho! Comeste do meu pão! Jamais! Jamais! Jamais chegará a godar! Roupa no varal. E Manoteu peregrinou pelo deserto por 7 anos. E por 7 anos ele jejuou. Um dia, ele pediu: Pai, tenho fome! Nem só de pão vive o homem. Obrigado, senhor! Hermanoteu teve fé e peregrinou por mais 7 anos. Certa vez, ele suplicou: Pai, tenho sede! Nem só de água vive o homem. Obrigado, senhor! Hermanoteu entendeu e peregrinou por mais 7 anos. Uma tarde ele rogou aos céus: Pai, eu já não aguento, senhor. Os meus pés doem, senhor. Oh, Hermanoteu, só reclama, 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 reclama. Ama, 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 ama. Alto lá! Quem és tu? Sou Hermanoteu, da Pentescopeia. Sou filho de Oloneia, irmão de Micalateia. Micalateia? Sim, Micalateia. E onde pensas que vai, hã? Ah, senhor, não pretendo criar problemas. Peregrino há muitos anos, por isso minhas roupas estão puídas, os meus cabelos embaraçados. Eu não tenho uma moeda sequer no bolso. Só há um lugar que eu poderia ir assim. Arraial da Ajuda. Sai fora. Vai vender artesanato, Arraial da Ajuda. Não é nada disso. Eu ia dizer minha casa, mas é que não posso, eu estou à procura da terra de Godá. E tu quem és? Sou Estróbulo, centurião romano. E tu não estás à procura de nada? Ah, estou. Quem sabe que está dentro de um território de domínio romano? Aqui é Roma? Estás surdo? Não. Você deve conhecer a fama dos soldados romanos. Pelo que me recordo, a derrota na Batalha de Esparta. Esparta? Que Esparta, rapaz? Eles eram 300, ok? Mas vocês eram 40 mil. Cala a boca. Mais uma palavra, uma palavrinha que seja, e és um homem morto! Respeita a minha espada. Paguei R$4 na 25 de março. É de fato assustadora para o preço. O importante é que no final Roma venceu. Claro que venceu, sempre vence. Graças à astúcia do nosso amado e adorado César. É, Roma arrebenta. Se achas muito espertinho, uma pentescopeia, pois bem, tu virás comigo. Eu? Sim. Os jogos do Circo Máximo Romano estão para começar e você fará parte da minha equipe. Hã? Caberá a você ser destruído, esmagado. Caberá a você enfrentar Gladstone, o gladiador da grande grande. Perdão? Não me faça repetir isso. Por acaso disseste gladiador? Gladstone é muito mais do que um gladiador. É uma verdadeira máquina de destruição. Tem a força sem homens. 80 combates, 80 vitórias. Sei, mas se a equipe é tua, por que tu não enfrentas? Eu adoraria.
Eu adoraria, mas infelizmente não posso. O mesmo atleta não pode competir em duas modalidades distintas. Sei. E eu já estou inscrito na patinação artística. Mesmo assim, vou declinar do convite. Obrigado, foi um prazer. Um prazer! Eu lhe direi qual é o meu prazer. É sentir a lama da minha espada entrando na barriga de um petescopeio. Os olhos dele revirando. Ele estrebuchando. E num movimento rápido e certeiro, ver a cabeça voando como um pássaro. Esse é o meu prazer. Mas o que dizia petescopeio? Roma! Não vejo a hora de estar em Roma. Pois bem, vamos andando. Os jogos estão para começar e essa armadura esquenta pra caralho. Se aproxima aí. Tomar no cu. Ave César! Ave!
Caco, amado César. Uma novidade para brilhantar ainda mais a já grandiosa temporada de jogos aqui no Circo Máximo Romano. Mentes! Não, amado César. O que digo é a mais pura verdade. Ah. Hermano Teu é seu nome. E ele ousará desafiar Gladstone. Oh. Um grande confronto. Uma grande batalha somente para teu deleite. Oh, amado César, Menotti e Fabian. Pois então que comece logo, pois não gosto de esperar. Que entrem os gladiadores! Vossas palavras iluminam as minhas veredas. Fazei-me firme em vosso propósito e humilde perante os homens. Que otimista parlatório! Obrigado, César. Oh, homem sucuri! Senhor, senhor, bem sei que não sou digno de tua ajuda, mas vê tu que ele é bem maior e mais largo que eu. Ah. Portanto, toda ajuda será bem-vinda. Amém! Pobres palavras! Oh, pai! Bem sabes o quão pequenino sou. Pequenino? Mentiroso. Sim, senhor. Mas se minha morte vier a glorificar o cristianismo, quero ver o meu sangue derramado nesta arena, pai. Oh, que retumbante retórica. Arrepiou-me a epiderme. Obrigado. Senhor, senhor, nada de sangue e nada de areia no olho. Amém. Palavras ao vento. Que agora... Eu já sei. Ave Maria. Provou que não é castrate. Quando Deus me deita, quando Deus me levanta, com a graça de Deus, Espírito Santo. Semeias o tédio. Pois bem, é chegada a hora da verdade. Que finalmente comece a luta. Ok, vocês conhecem as regras. Não existem regras aqui no meio. Vocês sacaram. Estróbulos, deixe-me a sós com o jovem Pedegosbei. Pentescopeio, amado César. Presta atenção, Pentescope... presta atenção, presta atenção. Deixe-me a sós com o jovem de longas madeixas e olhos tão negros, tal qual a fruta mais cálida que já provei. Cálida, fruta mais... Espia.
e prepara os sais do meu banho. E traga duas toalhas felpudas. Felpudas? Para de me corrigir! Que ódio! Eu falo uma coisa, você corrige, fala uma coisa, você corrige, fala uma coisa, você corrige! O que você pensa que é o professor Pasquale? Se você é um bonzão, por que você não vai pro soletrando no Luciano Huck? Fica me envergonhando aqui na frente dos paulistanianos! E me traga duas toalhas fofinhas! Chato! Pois creio que terei um convidado para o banho. Amado César... Amado César diz que para seu banho terá um... convidado. Hermanoteu! Parabéns! Parabéns, jovem Pedegosbei. É pentescope... Tu és muito corajoso. Não sou digno de tais elogios, amado César. Tolice! Pois saiba que eu, o grande César, pelo poder que me é concedido pelos deuses, te nomeio senador da república. Senador da república? Eu não sei se teria a capacidade, ó grande César. Outra tolice, irmão teu. Pois saiba que qualquer um pode ser senador da república. Amado César, com o respeito que resta ao Senado, não pretendo participar de tal bagunça, amado César. Não queres? Tolo! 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 Não percebestes ainda, Hermanoteu, que a vida de um senador da república é repleta de prazeres, prazeres, luxúria permitida pelos deuses? Opa! A porcaria desse vestidinho, isso aqui é uma merda, rapaz. Entendeu? Porque eu não sei como é que as mulheres usam esse vestidinho tubinho. A gente fez essa peça em Curitiba, um frio desgraçado, entendeu? E aqui embaixo é desguarnecido. O frio procura quem usa esse tipo de roupa. Ele sai olhando assim, calça jeans, não. Ah! Entra um tubo de ar gelado aqui por baixo, entendeu? E o negócio vai diminuindo. Ah! Aí ele se esconde atrás do saquinho, assim, ah! O saquinho vira um edredonzinho escrotal. E daí, quando ele dá uma olhadinha, ele só tem um olhinho aí, só olhando assim. Eu vou fazer diferente aqui. Luxúria permitida pelos deuses! Mas como assim pelos deuses, amado César? Se existe um só verdadeiro deus, que é Jeová. Renegue, Jeová! Renegue, Jeová, e contemple Baco, o deus das orgias. Orgias. Renegue, Jeová, e vamos juntos aos banhos termais. Banhos termais, tens razão. Baco oferece muito mais que Jeová. Oh, sim! Além do mais, dizem por aí que as romanas sabem mesmo como alegrar um homem, se é que me entendes, né? Eu nasci de cesárea, que é pra não passar nem perto. Amado César, eu não compreendo, amado César. Hermano teu, para te dizeres a verdade, as romanas não são o maior brinquedo de Roma. O que dizes? Então existem outras graças? Oh, sim! Viva o grande César! Viva! Veja só essas beldades que acabam de chegar de Campinas. Eu conheço! Esse eu conheço!
César, francamente, amado César... Peraí um minutinho, pera um minutinho. Que foi? Pera um minutinho aí. Vai ficar me encoxando aqui desse jeito? Tô fazendo a cena. Não, mas faz igual o colega, tá assim, bom, ó. Tá que é combinado, é fazer assim. Vai chegando aqui, vai... Já tô de lado. Pelo amor de Deus. Já tô de lado. Isso aqui é teatro, é faz de conta. Porque é o mundo faz de conta, né? O mundo... Já tô de lado. Tá parecendo aqueles cachorrinhos que chega a visita em casa e... Tô de lado já aqui. Que isso? Vira essa pamonha velha gelada pra lá. Vem pincelar essa Maria Mole velha aqui. Eu sou casado, tenho minhas filhas, entendeu? Você é casado, sou, também tem seu filho. Agora eu chego na escola, na reunião dos pais, aí o outro pai vai... Ah, você é aquele de vestidinho que o Jajá fica fazendo assim. Porra! Não fode, porra! Fode! Vamos! Podemos continuar? Amado César, francamente, homens! Que graça há em homens! Gargalho! Gargalho gostosamente quando ouço de ti tais tolices, pobre criança. Tu não conheces as delícias do mundo. Não é mesmo? Maravilhoso! Não é mesmo? Saraiva! Oh, Saraiva, aí! É o Saraiva! R$30! Amado César! Amado César, tudo bem que cada um escolhe o seu caminho a ser trilhado, mas para Jeová, isso é imundice. Tolo! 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 Bobão! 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 Careta! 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 Out! Out! Gente, fora! Fora, gente! Primitivo, você não segue as novas tendências. Primitivo, primitivo! Você não é fã do Elton John! Out! Você não é Total Flex. Tá por fora aí, primitivo. Irmanoteu. Primitivo. Chega, né, bicha? Chega. E o que foi? Vai ficar com essa trombona enorme aí? E essa trombinha aqui? Quer falar alguma coisa pro Irmanoteu? Fala. Hermanoteu, não percebestes ainda que em Roma um senador é sempre o homem de todas as mulheres? É. Mas é também a mulher de todos os homens! Desistiu? Vai embora. Ah!
Vocês incentivam, é por isso que ele faz isso. Hermanateu, trocaste você... olha aí o que eu falei. Esqueci a almofadinha. Vocês estão criando um monstro. Hermanateu, trocasse-vos Jeová por estas luxúrias? Eu? Por que eu renegasse? Eu não fiz nada. Esquecesse-vos da tua missão? Quando eu cheguei, já estava assim. Pois bem, o senhor quer uma nova prova. Uma prova de que ainda este uma ovelha de seu rebanho. Este sim, por quê? Hermanateu, volte ao Egito e convença-lhe a rainha Cleópatra a libertar-vos o último hebreu que ainda sente-lhe o peso da escravidão. Egito, me perdoe, mas eu achei que Moisés havia feito isso. Não, Hermanateu. Existem verdades mais verdadeiras do que a própria verdade. Belíssimas palavras. São palavras do senhor? Paulo Coelho. Ah, é. Com certeza. Hermanateu, eu tenho que partir, Hermanateu. Por favor, não se impressione com o que verás aqui agora. Talvez seja muito para a sua consciência humana. Tenho que partir. Adeus, Hermanateu. Adeus! O senhor vai ficar aí mesmo? Você tá me vendo? Eu tô. Adeus! Adeus, Hermanateu! Merda! E Hermanateu peregrinou por mais 7 anos. Cruzou mares, desertos e atravessou um rio caudaloso até encontrar as magníficas pirâmides de Gizé, nas terras do Egito. Oh, senhor! Finalmente cá estou! Alto lá! Quem se aproxima dos portões do Egito? Cuidado, rapaz! A barra aqui é pesada! Não quero confusão! Sou o Hermanateu da Pentescopeia! Sou filho de Oloneia, irmão de Micalateia! Micalateia! Ê, saudade! Não te lembra de mim, Hermanateu? Eu não. Aqui, ó. Isaac? Isaac! Isaac, moleque doido, bisonhento! Fala, chegado! Fala, seu sacudo! Como é que tá? Como tens passado, Isaac? Hermanateu, o que estás fedendo tanto? Não curaste aquela flor de couro que brota dos meios teus? Já estou melhor, é que me encostei um camelo pra descansar e só depois reparei que estava morto. Nos... E tu, o que fazes aqui? Ah, vim com Moisés libertar a escrava, acabei ficando aí. Viesse com Moisés? Sim. Então és o último hebreu do Egito? Tecnicamente, sim. Obrigado, senhor, já o encontrei. E me diga uma coisa, Isaac. Ah. Por que ficaste? Não, foi aquela, né? Tava lá bebendo um chope. Ah. Moisés chegou e falou, vamos ali no Egito libertar a escravo? Tô fazendo nada, vamos nessa. Tava à toa, né? Sempre fui metido com Grêmio, Partido Comunista, desce. Na época de chegamos aqui, foi lindo. Vamos nessa, galera. Aqui na nossa terra, vamos passar do Egito. Hebreu, unido, jamais será vencido. Deu Hebreu. Certo. Deu certo, todo mundo indo embora, de boa, na paz. De repente, a gente olha pra trás, só vê o exército da rainha. Mata todo mundo. Morreram todos? Calma, calma. Ah. Moisés, aquele estadista. Moisés. Se apoiou no cajado e disse aquela frase que, ó... Guarda que desde então, foi mais ou menos assim. Corre, negada! Corre, negada. E o exército atrás, mata, pega, mata, corre, negada. Chegamos na margem do Mar Vermelho, eu falei, fudeu. Eu não sei nadar, metade aqui já vai nadar, fudeu, Mar Vermelho. Hermanateu, vai! O quê? Hermanateu, vai! Fala! Moisés bateu o cajado no chão, o mar abriu no meio! Eu nem tinha fumado aquele dia, nem tinha fumado. Tinha... Falei, caralho, meu irmão! O mato tá apertando no meio, velho! Aí fiquei naquela, vou, não vou. Fechou, fiquei. Miserável, Isaac! Tô ótimo! Lamento muito por você! Casei com a egípcia! Ah, garoto! Pirâmide própria! Ah, moleque! Camelo zero! Tô sussa!
É estranho. É estranho, pois o senhor me enviou para levar os hebreus do Egito. Foi engano. É zebreu. Tô legal aqui. Deve ser comigo. Eu vou ficar. Siga-me. Eu, hotel, eu lhe explico ficar no caminho. Abaixa, ajoelhos. Ajoelha, rápido. A rainha Cleópatra! Fudeu! A rainha, fudeu! Fudeu, ajoelha, ajoelha! Soberana do Egito e do Egito se aproxima! Amém, mas que fordunças aqui na porta do meu palácio! Oi, Isaac, meu filho, chega aqui um cadiquinho! Fala, rainha! Que trem catinguenta, aquele ali cocorado, sou! Hein? Rainha, é só um doido cagado, ele tá indo embora. Ah. Eu não sou doido! Eu não sou doido! Eu estou pleno em minhas faculdades mentais! E não defeco em minhas vestes! É que peregrino há muitos anos, por isso exalo este odor. Sou o irmão teu, da Pentescopeia. Sou filho de Oloneia, irmão de Micalateia. Opa, Micalateia! Sim, Micalateia. E o que é que você quer aqui, bem? Fui enviado pelo Senhor para levar os hebreus do Egito. Amém? Mas você chegou atrasado demais da conta, valeu, só? Valeu, valeu. Olha aqui, o Moisés já veio aqui, rapou todo mundo, amor. Eu também achei que Moisés havia feito isso, mas não fez com todos. Ah, veja, Isaac é hebreu e ainda está aqui. Isaac, virás comigo. Ô, Isaac, o que tá falando ali, ó? Bora, Isaac. Isso aí? Vamos, Isaac. Isaac, meu bom amigo, não há o que temer. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. É, pois já falta. Falta vergonha no meio da sua fuça fedida. Amém, como é que você chega aqui na porta do meu palácio e fala umas coiseiras dessa? Você sabe quantos que eu já mandei massagar por muito menos que isso, coração? Na verdade, eu não sei e não quero saber, Isaac. Ah, não, não, Isaac, não tem paz um trem desse, não, meu filho. Que não. Olha aqui, ó, seu filho do orégano. Você para de querer me impressionar contra a parede, tá bom? A gente aqui no Egito tem um sistema muito nervoso. Tá? E eu mesmo sofro de expressão alta, né, Isaac? E eu vou reservar pra você, assim, uma morte que vai doer demais da conta, chuchu! Dói. Não, Isaac, sério. Mulher governando só se for o império do fogão! Oh, Isaac! É Manoteu! Mulher é do Manoteu! Que foi? É Manoteu! Que foi, Isaac? É Manoteu! É Manoteu! É uma mulher! É Manoteu! É tua chefe? Que foi, Isaac? É Manoteu. Você vai me mandar flores? Eu não. Vai me pagar uma garrafa de espumante? Não pretendo. Vai me levar pra comer sushi? Não, por quê? Porque você quer me fuder, Manoteu! Você quer me fuder! Você quer me fuder! Você quer me fuder! Você quer me fuder! Não, senhor! É uma missão de pão! Não, Isaac, não, para! Isaac, para! Isaac, não! Falei aqui, ó! Falei aqui, ó! Furem meus olhos! Tô trabalhando aqui, porra! É, tá trabalhando! Ah, é pra estressar? Então vamos estressar! Fica aí, adorando esses bichinhos dourados, achando que são deuses! Ah, o leãozinho dourado, a cobrinha dourada, meu Deus! E a esfinge, não, hein? Não. O que é a esfinge? Ah, é uma pessoa com cabeça de cachorro? É um cabrito com capacete Darth Vader? Que porra essa esfinge? Sem falar, claro, nas pirâmides, que são a coisa mais escrota que eu já vi na minha vida. Uai, você não gostou? Você não sabe onde é a entrada, onde é a saída, a escada não tem corrimão, não tem uma ventilação natural? Não. Parece essas coisas do Niemeyer. Você bate o quadro na parede e fica balançando que a parede é assim, ó. Se for um espelho, tem que ser um pombo pra olhar no espelho. Você tá maluco? Você que ódio! E aí, Isaac? Beleza, véi. Majestade! Opa, tudo bem, meu anjo? Hermanoteu, você quer levar uma porrada? Quer levar! Que é isso? Quer Moisés levar. Vem aqui, liberta milhares de hebreus e não precisa baixar o nível. É. Você já chega esculachando? Pode não, isso? Eu nunca! Nunca na minha carreira vi um mensageiro de Deus tão desacreditado! É? É. E a bispa da Renascer? Miami! Hermanoteu, faz o seguinte. O senhor já está satisfeito com essa etapa da sua missão, tá? Segue seu caminho sempre nessa direção, que Gião será o seu próximo destino. Eu vou, mas Isaac vai junto. Não, Isaac não vai! Que porra é essa?
é Gião? Sim. Obrigado, meu pai. Pretendes entrar em Gião? Sim, senhor. Passaporte, por favor. Aqui está, senhor. Ah, sim. Engraçado, aqui é você. Mas aí tá parecendo Maria Bethânia. Deve ser por causa da barba, senhor. Para. Pentescopeio, não é? Sim, seu filho de Oloneia, irmão de Micalateia. Micalateia! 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 Muito bem, se pretendes entrar em Gião, terei que fazer algumas perguntinhas antes. Ah, por favor. Já teve alguma vez o visto negado para Gião? Não, senhor. Pretendes cometer algum ato terrorista em Gião? Não, senhor. Pretendes atirar o sapato em algum governante de Gião? Eu uso sandália, senhor. Pretendes cometer a estupidez de se amarrar em vários balões de festa e sair voando por aí? Olha, quando Deus viu o padre subindo com aqueles balões, ele pensou: perdi mais um funcionário. Mas aquele padre, para ter feito aquilo, ele tinha um propósito. Não é possível. Eu acho que ele foi rezar a missa de corpo presente de Ulisses Guimarães em Gião. Não pretendo fazer nada tão estúpido, senhor. Pretendes também cometer a outra estupidez de se trancar em um quarto de motel com 3 travestis? E depois falar: ah, é que eu me enganei, aí. Mas seu barriga, você ficou 3 horas lá com os travestis. Pois é, numa hora dessa a gente não vê o tempo passar, tá? É que a gente ficou lá tirando uma queda de braço, jogando uma sinuquinha. Teve uma hora que eu falei: amigão, me presta teu taco aí. Em Gião. Não pretendo beber tanto, senhor. E o mais grave de tudo. Mas? Pretendes pregar a palavra de outros deuses que não sejam os nossos amados Epírides, Zérpides e Richarlison? Em Gião? Só um minutinho, por favor. Sim? Senhor, e agora? Se eu mentir, estarei infringindo um dos teus mais importantes mandamentos. Por outro lado, se eu disser a verdade, eles não me permitirão entrada em Gião. O que fazer, senhor? Mente, bobo! Mente! Não vou pregar a palavra de Deus nenhum! Então seja bem-vindo, hein, Gião! Obrigado! Aproveite, Gião! Obrigado! Visite o Rotary Club de Gião! Obrigado! Assista Vasco da Gama e Gião pela 2ª divisão! Obrigado! Obrigado! Pois não! Eu já falei com ele! Eu vi! Pretende sair de Gião! Na verdade, eu acabei de entrar. Se cruzar essa linha aqui, sai de Gião. Como é pequena essa cidade, não é? De fato, mas se vai sair de Gião, preciso ver o seu passaporte. Bom, já acabei de mostrar. Passport now, please. Pentescopeio, né? Sim, sou filho de Oloneia, irmão de Micalateia. Oloneia? Pense, vai sair de Gião. Preciso fazer algumas perguntinhas. Por favor. Comprou mais de $500 em produtos não declarados em Gião? Não, senhor. Deixou alguma dívida, estabeleceu alguma pendência financeira em Gião? Na verdade, eu não tive tempo, senhor. Tá levando alguma semente, tempero, animal silvestre de Gião? Que animal silvestre? Francamente, não tô vendo nenhum animal silvestre nessa vila! Calma, rapaz. Me desculpe, aqui são muitas as perguntas. Perguntas te deixam nervoso, é? Um pouco. Por quê? Não vou responder mais nada. É, por que não? Porque estou cansado. Respondeu. Eu só preciso sair de Gião, é só isso. Ir embora, sair, é só isso. Senhor? Você não gostou de Gião, né?
com isso, eu tenho uma missão a cumprir. O gostou de Jean certamente vai sair por aí falando mal da nossa adorada Tete. Olhe para mim, olhe para mim. Eu não algum vou... problema? Algum não, problema, sim, senhor. Ele aqui está dizendo que vai embora porque odiou Jean. Ah, mas odiou Jean? Eu não disse isso, você, senhor. Você não gostou do clima agradável de Jean? Eu adorei. Do solo fértil de Jean? Eu me apaixonei. Da dança típica de Jean? De quê? Dança típica, vou mostrar. Por favor. Vem. É contemporâneo, né? Quero ver onde é que você vai parar. Ó a capoeira aí. Ó o martelo rodado. É fantástico. Palhaço. Só um minutinho, por favor. O senhor poderia fazer um pouquinho da dança típica de Jean? Não leva a mão, mas nem fudendo. Já sei, você está levando um animal silvestre de Jean. Não estou levando animal nenhum. Nenhum biguá dourado. Nenhum biguá dourado. Nenhuma guapura. Nenhum isso aí que o senhor falou. Nenhum tatuzinho coró. Nenhum tatuzinho coró. Tatuzinho coró, se foda! Oh, blasfêmia! Blasfêmia! Eu não disse isso, eu não disse. O tatuzinho coró é um animal sagrado de Jean. Claro, claro, senhor, está havendo um mal entendido. Está vendo? Está havendo um mal entendido e nós sabemos muito bem como resolvê-lo. É. Não, cara, não é isso não. Não. Guarda isso aí, rapaz. Mas é só meia horinha. Não tem meia horinha, não. Eu sou fã da Maria Bethânia. Deixa o cara ir, fora. Nós sabemos muito bem como resolvê-lo. Fora. Quê? Fora de Jean. Tá expulso, Jean. Vai expulso. Vai embora, vai embora. Isso? Não é digno da nossa hospitalidade. Vá pro diabo que o carregue. Adoro essas entradas triunfais. Eu e a primeira fila já percebemos. É. Aceita, irmão teu. O que é isso? Espetinho de tatuzinho coró. Desapareça! Vamos nessa, irmão teu. Não te darei ouvidos. Esquece essa palhaçada de Godá. Não me desviará de meu caminho. Vamos nessa. Não me tentarás. Vamos pra bagunça. Não. Vamos pra balada. É ou não é a música do inferno? Suma com sua música! Vamos nessa, irmão Noteu! Vá de retro! Olha aqui, sai, capeta! Então fica! Fica com a tua arrogância! Fica com a tua soberba! Acabou o palco aqui do lado. Ele vai te usar e depois vai te jogar fora! Foi assim com Adão! Foi assim com Moisés! Foi assim com Dedé Santana! Foi assim com Jacó! Foi assim com Bilé! Perdão, perdão, com quem? Bilé! Bilé! Dedé Santana me lembro, mas Bilé nunca ouvi falar em Bilé. Bilé, cara, o profeta da... Bilé. Deus falou, Bilé, salva teu povo da grande enchente, Bilé. Desculpa, o que é isso aqui? É raio, trovão, aquelas coisas que ele gosta. Claro. É especial. Salva teu povo da grande enchente, Bilé. Bilé, otário, igual você, eu salvo. Ah, pro inferno. Bilé, leva teu povo para o mais alto monte da região. Lá vai Bilé, levando todo o seu povo para o mais alto monte da região. Sabe o que aconteceu, irmão Noteu? Todos se salvaram. Não, todos morreram. O monte era um vulcão. Não te darei ouvidos. Vamos nessa, irmão Noteu. Vá de retro. Olha aqui, ó. Gelada! Volte em meia hora. Deu medinha! Deu medinha! Então fica! Te deixarei em boa companhia! Não é necessário! Eu estou bem sozinho! Eu já me acostumei comigo mesmo! Ah, por favor, não! Por favor, não! O que são vocês? Como que somos nós? Somos os godos! Sim, os godos, os mais temidos bárbaros do mundo! Por onde passamos, deixamos um rastro de destruição!
Acabamos de saquear uma vila. É, incendiamos as mulheres e estupramos as casas. Meu Deus, mas por que tanta violência? Ora, porque somos os godos, os mais temidos bárbaros do mundo. Por onde passamos, deixamos um rastro de destruição. Oh. Eu não sei por que tanta demonstração de poder. Aliás, falso poder. Pois o verdadeiro vem do único Deus, que é Jeová. Eu mato ou eu estupro? Dá uma voltinha aí, porque depende. De jeito nenhum. Não tem nenhuma hora de festa, já é o terceiro que quer me comer, peraí. Tempo todo. Tá fugindo da temática do espetáculo aí, entendeu? Já mesmo. Eu tenho que ficar me esquivando aqui, me esquivando. Vocês dois se acham muito poderosos e muito valentões, mas no fundo, não passam de um bando de frustrados. Escute aqui! Eu não terminei ainda. Égua. Vocês estupram as mulheres, porque sem o uso da força jamais teriam a capacidade para conquistar uma. Tem nada a ver. É isso. Tem nada a ver. É isso! Queimam as casas e destroem as vilas porque querem que as pessoas, assim como vocês, não tenham onde morar. Oba. Mas será que elas querem? Hã? Será que as pessoas querem? Eu acredito que não, porque ninguém quer ser um fracassado. É isso que vocês são, fracassados. Ai, não grita. Qual foi a última vez que você disse a alguém: você é meu amigo? Duca. Qual foi a última vez que disse a alguém: eu te amo? Duca. Eu não ouvi direito. Eu disse Duca. E por que não? Porque somos os gordos, mais temidos bárbaros do mundo. Por onde passamos, deixamos um rastro de destruição. Amigos, ergam-se, ergam-se. Se olharem para dentro de vocês mesmos, verão que podem ser felizes novamente. Que isso, cara? Que isso, cara? Já sei, já sei. E agora, provando que o perdão, sim, o perdão é uma dádiva divina estendida a todos os humanos, você! Não, não tenha medo, venha. Devagar, não tenha medo. Upa! Você é meu amigo. Agora você. Então... Você, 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 vem cá, você quer chuchuco? Legal. Eu te amo. Não, menos, menos, menos. Eu espero que a partir de hoje vocês sigam fazendo bem, sem olhar a quem. Assim seja, foi um prazer. Adeus, amém. Obrigado. Peregrino! Peregrino! Volte aqui. É, volte aqui. Clemência, senhor. Clemência, senhor. Receba como prova da nossa amizade. Hã? Que isso, cara? Ei! Me adiciona no Orkut. Enviado. Que é, rapaz?
basta, depois eu trago a verdadeira tábua. Eu a tábua não posso aceitar. Não, a minha tábua. Eu já carrego essa. Oh. Quem é essa? Oh, não! A profetisa Dercy! Puta que o pariu, caralho! Porra! Porra de profetisa é o caralho, caralho! Eu sou a atriz mais antiga do Brasil, atriz da minha época, vai ser atriz, vai ser puta mesmo. As atrizes tinham carteirinha da política, carteirinha com carimbo, com gonorreia sem gonorreia, com gonorreia sem cala a boca! Cala a boca é o caralho, vai se fuder, seu viado, seu porra, vai chupar um canavial de rola, viado! Ai, que porra, eu posso respeito, Desci, você não casou. Casar é o caralho. Porra de casar, mulher casada é que nem chuchu. Dá o anteiro, tem gosto de porra nenhuma. Puta que o pariu. Chegou a porra do anjo agora. Ah, o anjo é o caralho. Tu é viado. Ai, que o anjo é assexuado. Assexuado é o caralho. Tu é viado, vai pra Campinas, viado. Ai, essa porra do anjo. Esse anjo tem o cabelo igual o cabelo da Eliana. Eliana dos meus dedinhos. Meus dedinhos, onde estão? Eles me masturbam, dan. Puta que os pariu, casa do caralho, o pau canavial de rola. Ô, baixaria! É? Tem criança aí, rapaz, não fala coisa dessa não. Tem criança, é? Puta que o pariu é um Pokémon, viu? Fala, fiado! A porra do anjo chega pra falar e fica parado assim, olhando, assistindo. Tu pagou ingresso, viado, pra ficar assistindo. Paradão, com cara de viadão, parado. Assim, tu fica parado aí, o Ronaldinho passa e te leva, viado. Fala, cachaceiro! Tínhamos apenas uma única missão, e mesmo assim fracassar, Tevoaz? É uma pergunta que eu lhe faço, Hermanoteu! Hermanoteu? Mas não és um bom pastor? Não sou. Não és um poço de amor fraternal? Vocês que chegaram com essa história de... Puta que o pariu! Quebrou o chifre do Hermanoteu! Vai se fuder, viado. Vai embora! Você é viado. Suma! Enfia essa tábua no cu! Que isso? Casa com o anjo, que é viado! Você. Vai embora! Vai se fuder, viado! Bate palma, porra! Esqueça dessa bizarra criatura e peregrina-vos, irmão. Peregrinar? Sim, irmão. Teu, nesse momento eu tenho que partir, irmão. Teu. E por favor, não tente fazer o que eu farei aqui agora. Seria fatal. O céu pertence apenas às criaturas celestiais. Adeus, irmão. Teu. Adeus! Firmeza? É nóis. Merda! Hermanoteu! Obrigado, eu não preciso de mais profetisas. Não sou uma profetisa qualquer, Hermanoteu. Não me importa. Sou a profetisa Apolinária. Vejo o passado e o futuro no estrume. Jura? Olha que merda! Impressionante! Observando aqui, vejo que você já passou por Roma, pelo Egito e, segundo a velha Desi, pela casa do caralho! São sábias suas palavras! Vejo também que já saciou tua sede de vinho e tua fome de pão. É bem verdade. Mas ainda resta um desejo, não é?
Dizes... Ah, não, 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 não. Nem me fale sobre isso. Eu estou tentando me controlar ao máximo. Sei o que deseja no íntimo, Hermanoteu. Mesmo? Mulher! Parece a mulher do capeta! Oh! Respeite Cleide! Abandonado no deserto com Cleide, a mulher do capeta! Desapareça! Deixe-me morrer nessas areias escaldantes! Me abandone para que um animal selvagem me encontre e me devore! Deixa de ser dramático, Hermanoteu. Tá aí. Tá aí. Apiedei-me de ti. Vou te ajudar. Vou te botar na cara do gol. Afinal de contas, eu fui com a sua cara desde o começo dessa peça legal pra caramba. Como pretendes fazer isso? Aproxima-te e explica, capeta. Hermanoteu, amanhã, aquele que se diz filho do homem... Aquele vai... que se diz filho do homem, Jesus? Conhece Jesus? Jesus, conhece Jesus! Ele vai estar dando um jantar, uma ceia, como ele prefere chamar. Uma ceia com Jesus, uma ceia. Poderia me colocar à mesa? Na mesa não dá, por favor. Porque já tem um rapaz que eu contratei. Ah. Na mesa. Na mesa. Como é que eu vou te explicar? Na mesa já tem uma treta, na mesa não vai dar certo. Mas você pode ficar na cozinha, ué. Cozinha? O que farei eu na cozinha? Melhor lugar da festa. Come um pão, bebe um vinho, se der tempo você fala com ele, bobô. Eu não devia confiar em você. Mas o que me resta, né? Hermanoteu, negão. Tá no inferno? Dá cabra, Hermanoteu. Dá cabra. Ó, é simples. Você vai chegar lá e vai falar assim: oi, vim substituir o Lázaro. Quem é Lázaro? Ah, um peitelho que vive e morre, vive e morre. Chatíssimo. Chatíssimo, cara chato. Bora, meninas! Ada, tamo atrasada da Ruth e da Raquel! Ruth, Raquel? Só falta o Tonho da Lua aqui hoje. É. Ai, meu Deus! O que foi? Que traição! O que aconteceu? Que traição! O que houve? O que é que fizeram com a Dolly, meu Deus? Olha aqui, meu Deus! Vai aí, minha filha. Vai lá dentro ver se estão precisando de alguma coisa. Anda logo. Já vou, dona Judite. Contar, viu? E tu, hein, tá com esse picão aí? Posso saber por quê, minha filha? A senhora sabe muito bem que meu trabalho não é lavar louça. Ah. Eu já tô lá dentro servindo no salão. É, quem vai lavar? Eu? A dona do buffet? O Lázaro faltou. O que, que eu posso fazer? Vou te contar, viu? Ah, não. É, dá licença. Dona Judite Festas. Tem um moço aí fora querendo falar com a senhora. Ah, não posso não, tô ocupada. Ai, tá ocupada agora. Mas é que ele disse que veio substituir o Lázaro. Ramos. Lázaro Ramos? É. Opa aí, ó. É, opa aí, ó. Então manda entrar, minha filha. Tá fazendo o que aqui pra lá? Manda entrar. Manda entrar. Contar, viu? É, com licença. É, com licença, com licença. É. Ei, dona Judite, com licença, é que o Lázaro morreu de novo e eu vim substituí-lo. É, tem certeza que foi ele que morreu, meu filho? Nossa Duas senhora. Vezes. Vai lavando a louça aí, rapaz. Lavar a louça? É o que Lázaro fazia? Tragam-me o pão. Ah, pão, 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 o pão, o pão. Meu Deus, como esse homem come pão. É. E a senhora viu, não pede por favor, não. Tá se achando um filhinho de papai, esse aí. Ô, dona Judite Festas! Que é? Tem mais pão aí? Pra que mais pão? Tem a Ramalha aqui, tá pedindo mais uma? Nossa. Ô, então ele quer uma cerveja, não sei. Leva lá um pouco, Zé Ramalho! Já vai, Zé Ramalho! Ah, vou raio! Ei, dona Judite, será que eu poderia ir lá dentro um minutinho falar ao senhor? Quer ir lá, rapaz? Claro que não, tamo atrasado, vai lavando! Tragam-me o vinho agora! Ó, tragam-me o vinho agora, tragam-me o vinho agora! Transforma essa água aí, meu filho! Ah, não! Eu levo! Sai, Violeta! Se a gente falar,
Dá vontade de levar uma catuaba só de sacanagem. Pra que sacrilégio. Tudo certo? Tudo certo. Você é Ruth ou é Raquel? Ah, nem eu sei. Somos tão parecidas. Idênticas. Você poderia lavar a louça um minutinho para que eu pudesse ir lá dentro falar ao senhor? Agora todo mundo quer ir lá dentro falar ao senhor. Lava e lava direitinho. É só um minuto. Quem mandou não estudar? Esse, nada, eu quebrei esse troço esquisito aqui. O cálice! Você quebrou o cálice! Cálice! A dona Judite vai te crucificar, rapaz! Não, depois eu compro outro pra dona Judite, não! Não, você não tá entendendo. Afasta de mim esse cálice! Você não tá entendendo, bonitão. Esse cálice não é da dona Judite. Ah, não? É do moço que contratou o buffet. Bem, então... Tragam-me o cálice da salvação. É da salvação! Fudeu! Me ajuda, por favor! Cadê o cálice? Jamais, senhor! Eu tô sentindo o cálice aqui há um tempão. Só um minutinho, senhor! Mas cadê o cálice? Vai ser não, Benedito! Cadê o cálice, gente? Jamais, senhor! Esse cálice foi solicitado até a maior data. Só um minutinho, senhor! Mas cadê o cálice? Vou te contar, o serviço aqui tá ruim, hein? Eu falei pra gente ir naquele rodízio de pizza. Não é longe, Judas? Sim, foi lá que eu perdi as botas. Ah, que história é essa? Cadê meu cálice? Cadê o cálice? Com licença, ui, com licença. Maria Madalena, você por aqui, que surpresa. Aqui está, senhor. Show. Ué, este aqui não é meu cálice? Eu sei, mas use este mesmo, é bom que é refil de 700. Então tá beleza. Eis o cálice da salvação. Sai da foto aí! Desculpa! Vai lá, senhor, comigo! Cabelão! Cabelão, senhor! Boneta, senhor! Boneta! Para com esse, rapaz! Foi show de bola, Judite! Passa a régua aí que a gente vai puxar o carro! Vamos nessa, rapaz! Bora, meninas! Anda! Recolhe tudo e coloca na doblô, hein? Na doblô, bora! Bora, bora, que a gente ainda tem uma formatura! Sabe onde vai ser a formatura? Onde? Lá na Hebraica. Na Hebraica. Ih, vai demorar pra gente receber, hein? Espere! Minhas moedas! Que moeda? Vai trabalhar, vagabundo! Ah, senhor, eu estive tão perto, senhor! Eu estive tão perto, senhor! Esta conta está errada. É sempre assim. Bebe, bebe, bebe. Depois não. Eu não tomei esse vinho todo. Seis Red Bull, eu não comi esse tanto de pão. Quê? Pão! Que foi? Senhor! Luz divinal! Estrela maior! Sol dos sóis! Belezuca do titio! Quem és, filho? Sou o Hermanoteu, da Pentescopeia. Sim. Sou filho de Oloneia, irmão de Micalateia. Micalateia... Sim, Micalateia! E o que te aflige, ó pequenino? Diga-me, Jesus, o que fazer para agradar ao Pai? Agradar ao Pai? Sim. Ser bom. Sou bom. Ser justo. Sou justo. Ser veja. Daqui a pouquinho. E acima de qualquer coisa, filho, cumpre com retidão as missões de que o Pai te incumbiu. Eu sabia, Jesus, quebra o meu galho. Diz a teu Pai, eu fiz de tudo. Será? Eu peregrinei. Será, mas filho? O tinhoso, o rastejante, me ofereceu um líquido gasoso eu e uma sei, música infernal sei, que eu não me anotei o fofoquito. Que coisinha mais fofoqueirinha. Vai ser manicure, rapá. Jesus? Lúcifer. Que surpresa! O diabo é vermelho, ó! Eu não esperava, que inusitado, que inusitado! Imagina aqui. Como vai seu pai? Vai bem, graças a ele. E tu, como vais? Mal, graças a ele também, a palhaçada! Jesus, não se vá, por favor! Eu preciso saber onde fica a terra de Godá.
Acalma-te, filho, minha sabedoria há de iluminar os teus porões. Desapareça! Godai, Manoteu, Godai é uma bela terra. Sim, uma bela terra, capital de um vasto império, com grandes edifícios, governada por um louco chamado César. Oh, isso aí é Roma, rapaz! Eu não sabe de nada, vamos nessa, Manoteu. Desapareça! Vamos nessa, já tá tarde, vamos, chega. Vai embora. Vamos nessa, vamos. Vem, vem, tá bom? Tô falando, dá licença. Fala aí. Minha vez. Fala aí. Ah. Godai, Manoteu, é uma bela terra, sim, encravada nas areias do deserto, com grandes pirâmides e uma rainha jocosa chamada Cleópatra. Maluco, Egito, vai, ele sabe de nada, Manoteu, não atrapalha. O Augusta tá bombando, vamos, vamos, vamos. Partiu, Augusta, partiu, Augusta, vamos. Partiu, oh, Augusta, rapaz, tá bom, tá bom, tá bom. Minha tá vez aqui, não tá, tá vendo? Tá bom, fala aí. Que coisa? Fala aí. Eita, fala aí. É. Fala aí. Godai, Manoteu, é uma bela terra, sim, é uma terra bela, porém longe, distante, seca, quente, quente, quente como as areias do deserto. Ô, doidão, isso é Teresina, tá vendo? Vai embora. Você só atrapalhou, só atrapalhou, só veio do mundo lá. Deixa eu comentar que você veio de espetinho, não sei o quê. Você, rapaz, você não sabe nada. Eu sei de tudo. Eu não devia estar batendo boca com você. Eu sei de tudo, rapaz. Eu sei de tudo. Ah, sabe? Então onde é que é Godard? Todo mundo sabe onde é Godá. Onde é Godá? É o quê? Grandes merdas saber. É, Godá. Fala! Godá, Godá é ali, ó. Não sabe nada. Não sabe nada. Capital do Egito. Cairo. Merda. É. Capital de Papua Nova Guiné. Não sabe. Não vale isso, não, não. Não tava combinado isso, não. Vem cá. Vem cá, agora é pegadinha. É pegadinha. Pegadinha do capeta. Pegadinha do capeta. Rapaz. Me respeita, rapaz. Me respeita. JC, tá ligado, brother? Aqui, ó. Cabelão, olha. Quer saber? Tu não vale aquelas 30 moedas que eu gastei com você. Que 30 moedas são essas? Vai jogar o off pra aprender a capital do país, tá parecendo uma paquita com esse cabelo! Paquita! Ô, oh, seu palhaço, vem cá, vou chamar meu Lúcifer, pai! Lúcifer! Jesus! Lúcifer! Ah, senhor, senhor! Por que me abandonaste, senhor? Abandonei, vírgula! Eu estava aqui o tempo todo! Chico? Professor Raimundo? Quer dizer pai? Sim, Manoteu, eu sou o remédio genérico dos aflitos e a única porta de salvação para os desesperados. Então aplique em mim o teu unguento, senhor, cá estou, eu estou doente, eu estou cansado, senhor. Tão jovem... E o que tem? E já está cansado. Pode ficar cansado, não? Pode ficar cansado, não? Eu é que deveria estar cansado. Eu também. Criei o mundo inteiro e ainda tenho que administrá-lo. Emanuel, você sabe quantas refeições são servidas por dia no paraíso? Quantas almas chegam aqui por dia? Só dia 11 de setembro? Espera, que eu ainda não acabei. Você sabe, Emanuel, eu estou convicto que cometi dois erros quando fiz o universo. Dois só? Sim. O primeiro é que a casca do abacaxi ficou muito grossa. E o segundo foi o homem. Foi uma sacanagem com os outros bichos criar o homem, principalmente para o boi, o frango, o salmão, que é uma delícia, com alcaparras e azeite português. Senhor, eu preciso saber de uma forma objetiva e sem palavras. Não me interrompa. Senhor, eu peregrinei. Tem paciência. Eu tive todas. Paciência. Tá bom. Jafé disse... Bem-aventurado que tem paciência, pois ele banhará seu corpo nas águas do Eufrates. Versículo 6, Coríntios 0. Essa é boa. Essa é boa. Quando eu conto para São Jorge, ele só falta cair do cavalo. O São Jorge é Palmeiras. Palmeiras? Senhor, eu estou próximo ou não do fim de minha missão? Responda-me, por favor. Sim, Emanuel, estás bem perto do fim da tua missão. Obrigado. Tua fé abrirá teus olhos. Hã? Ó, bom iluminador, faça a luz. Eles estavam aí o tempo todo, senhor. Sim, Emanuel, eles estiveram aí por todo o tempo. Esperaram e tudo que você fez... foi girar numa caixa de areia por mais de uma hora, filho. Sim, e agora que encontrei o meu povo, o que devo fazer?
Felizes os convidados para a tua ceia, Hermanoteu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Termina teu trabalho. Uhum. O povo tem fome de pão. Ah, que bom. Tem sede de vinho. Opa! E não aguenta mais essa lenga-lenga. Obrigado, senhor. Falou. Povo de Gudá! Sou eu, Hermanoteu! Filho de Oloneia, irmão de Micalateia! Não, senhor! Bem, isso nos torna praticamente uma família, não é? Veja que não tem sede de vinho e fome de pão, coisa nenhuma! Pois as mesas estão muito bem servidas, posso ver daqui. Se não posso oferecer vinho, não posso oferecer pão, só uma coisa a oferecer, e não é Micalateia. Só posso oferecer uma bela canção. Uma canção que fala um pouco sobre tudo o que vimos aqui esta noite. Uma canção que fala sobre o bem, o mal, a polícia no terceiro mundo e a reciclagem de pneus. Uma canção que vai grudar em sua cabeça como o sucesso de Sandy Júnior. Uma belíssima canção, que começa mais ou menos assim. Peregrina, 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 hermano teu. Que são